Bom dia, Leste, Nordeste, Minas, sobe o som! Eu quero ouvir! Hã? Na hora boa! Ah, mas é feriado! Então, estamos chegando na hora boa, é o balanço geral! Pra se comunicar com você do Leste, com você do Nordeste, a partir de agora, Jequitinhonha e Mucuri, Vale do Aço, Vale do Rio Doce, é destaque na passarela da TV Leste. Aí sim, hein? Olha só, não me abandone. Tem informação, notícia atualizada, entretenimento, claro, na pegada do BG, ó. Só no sapatinho, fio, ó. Balanço Geral, com Nicomedes Felício. Comigo, eu aqui e você aí, a parceria que deu certo, ó. Hoje podia até sambar, né? Abre alas pra informação! Vem comigo! Terça-feira, 21 de fevereiro de 2023. É feriado aí, Jairão, na cabine? Sim, aqui também é feriado, Lamone? O que é que nós estamos fazendo aqui, então? Hã? Esse departamento da TV Leste, ele é imparável! É o jornalismo! Alô, comercial! Tá de feriado! Tesouraria, feriado! Presidência, pode ficar de feriado o ano todo, presidente, é o senhor que manda! E nós estamos aqui segurando o manche, vamos que vamos! O BG já está no ar, tem imagens ao vivaço da nossa super câmera no Pico da Ibituruna, mostrando aí a região de Era Nova! Aí é a cidade querida de Alpercata! A gente fala zona rural de Alpercata? Mas é relativo, zona rural, né? Porque tá praticamente dentro da BR, né? Então, digamos, Era Nova é um distrito de Alpercata? É zona rural. É, o Felipe falou, tá falado. 31 graus de temperatura, obrigado, Alpercata, pela audiência. Eu amo vocês, viu? Terra do Quiabo, Lamonier. É curioso que a Terra do Quiabo, eu nunca fui convidado por amigo nenhum de Alpercata pra comer frango com quiabo. Eu quando quero comer, eu compro o quiabo e o frango aqui, faço e como. Alô, Alpercata, capital do quiabo, um beijo pra vocês. Umidade relativa do ar varia entre 56% e 100%. Tem também imagens da câmera instalada aqui no prédio da emissora na Vila Rica, que projeta mostrando aí Vila Bretas. Será que tá quente lá fora, Lamonê? Tem um tempão que eu cheguei aqui na TV hoje? Hã? É, mas essa nuvem carregada aqui no canto, hein, Jairão? Será que vai chover nesse cantinho de cá? Ah, não, que eu fui embora, eu vou pra esse canto ali, ó. Vou pelo bairro São Paulo, vou sair lá embaixo. É, 34 graus de temperatura, umidade relativa do ar varia entre 56% e 100%. Vem comigo que tem informação no ar e o balaio tá cheio, ó.